Olá, bom dia, seja bem-vindo a mais uma edição do programa Saúde em Foco. A partir de agora, nós estamos ao vivo pelo canal 23.1 da TCM e também pelo canal da UERN TV no YouTube. Inclusive, lá no nosso canal no YouTube, você pode conferir todas as edições do programa Saúde em Foco, ver quais foram os outros temas que nós já abordamos aqui. Já falamos sobre menopausa e climatério, síndrome de Burnout, já falamos sobre diversos assuntos. Os riscos das dietas milagrosas, enfim, uma série de temas que você pode ir lá assistir e conferir para ficar bem informado. E no programa de hoje nós vamos falar então sobre o transtorno do espectro autista. Esse transtorno que até bem pouco tempo ele não era considerado uma condição rara, mas que ultimamente o número de diagnóstico tem aumentado bastante. É sobre esse assunto que nós vamos falar hoje aqui no nosso programa Saúde em Foco. E para introduzir então o assunto, confira o VT que a gente preparou para você. Transtorno do autismo é um distúrbio do neurodesenvolvimento caracterizado por manifestações comportamentais diferentes, déficits na comunicação e na interação social, padrões de comportamentos repetitivos, podendo apresentar um repertório restrito de interesses e atividades. Os sinais podem ser percebidos nos primeiros meses de vida, sendo o diagnóstico estabelecido por volta dos 2 a 3 anos de idade. O diagnóstico de uma criança autista, ela deve ser feito por uma equipe multidisciplinar, certo? Primeiro é necessário a procura do neuropediatra e do psiquiatra infantil, para assim, junto com a equipe, eles fazerem a verificação de todos os sintomas para poder estar fechando esse diagnóstico. É preciso o relatório, ter uma conversa com os pais, com os professores, com todo mundo que acompanha essa criança, para poder estar fazendo essa verificação e fechar esse diagnóstico. Quanto mais cedo ocorrer o diagnóstico e o encaminhamento para intervenções comportamentais e apoio educacional, melhores serão os resultados a longo prazo. A criança, quando chega no nosso consultório, ela já vem, 80% das vezes, a mãe já vem com o diagnóstico fechado. A partir daí, nós vamos fazer a entrevista com os pais para verificar tudo sobre aquela criança desde o nascimento até os dias atuais, porque tudo influencia nesse comportamento, certo? E vamos, a partir daí, fazer algumas sessões de observação dessa criança para estar verificando as necessidades dela a partir dessa verificação. Das necessidades que essa criança está tendo um déficit, nós vamos começar a montar o nosso plano para estar fazendo o acompanhamento dessa criança. A conscientização do autismo começa quando entendemos a diversidade desse transtorno. Por isso, é importante esclarecer que cada autista é único. Juntos, através da inclusão, podemos fazer a diferença e contribuir para uma sociedade mais consciente e acolhedora para as pessoas autistas. Esse VT, já introduzimos o assunto. Vamos apresentar então o nosso convidado de hoje. Nós estamos recebendo aqui no estúdio da UERN TV o neuropsicólogo, Dr. Talisson Rocha. Seja bem-vindo, obrigada por estar aqui com a gente para falar sobre esse assunto. Obrigado pelo convite. Eu gostaria de começar perguntando o seguinte: como é que está a incidência da síndrome do autismo hoje em dia? Tem dados, tem levantamentos de quantos casos são diagnosticados no Brasil? A gente faz alguns levantamentos, né? A gente tem basicamente a ideia de que uma a cada 3 ou 4 crianças estão aparecendo com o diagnóstico. E assim, a gente pode falar em termos de clínica, o que a gente consegue receber de pacientes com esse diagnóstico é um número elevadíssimo, talvez até 90% dos casos que a gente recebe na clínica são de pacientes com autismo, e não só o autismo, mas existe também a ideia do transtorno de déficit de atenção e hiperatividade, que não é o nosso tema de hoje, mas que é um público que também está chegando com muita frequência na clínica. E como eu disse, talvez 90% do nosso público atualmente seja de casos assim, com o transtorno de espectro do autismo ou com o TDAH, que é o transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Mas a que se deve isso? Seria porque as pessoas agora têm mais informação e vão atrás, ou estaria realmente aumentando os casos
A que se devem? Isso. Existem esses dois fatores. Existem tanto questões genéticas, que a gente atribui esse diagnóstico, né? É a questão do estresse, a questão da alimentação, a gente sempre comenta sobre coisas desse tipo, apesar de não ter um dado muito específico, né, que fale sobre o diagnóstico, mas também existe a questão de que as pessoas estão atualmente mais informadas, né? Hoje existem muitos programas, como esse aqui, que fala muito sobre esse assunto, e existem também notícias que saem em artigos com maior frequência, e as pessoas estão tendo mais acesso. E os profissionais, de forma geral, estão indo mais a público, né? O Instagram facilita muito esse acesso, né? Todo mundo praticamente hoje em dia tem um Instagram, e aí com essa acessibilidade as pessoas acabam tendo mais informação e procurando mais os atendimentos. Inclusive a escola também ajuda muito nesse processo. Para você que está acompanhando, ligou agora a sua televisão ou sintonizou agora no canal do YouTube, da UERN-TV no YouTube, nós estamos recebendo hoje o neuropsicólogo Dr. Talisson Rocha para falar sobre o transtorno do espectro autista. Doutor, me fala, o autismo, ele é mais comum em meninos do que em meninas? E isso. A que se deve isso? Por quê? Também não existe um fator específico, né? Mas alguns transtornos, como o autismo, ele costuma aparecer com muita maior frequência nos meninos. E o TDAH também, o transtorno de déficit de atenção, ele também costuma vir mais em meninos. E é interessante que a gente até recebe algumas pessoas que até falam: vixe, mas eu não sabia nem que existia autismo em meninas, né? Porque ela é tão mais comum nos meninos que algumas pessoas nem sabiam dessa informação. Mas sim, existe sim meninas com o diagnóstico de autismo, e às vezes é até um pouco mais difícil de diagnosticar em meninas, por alguns fatores até sociais, do que em meninos. Mas sim, existe. Então vamos lá, e quais são os sintomas que os pais, ao perceberem no seu filho, podem desconfiar que possa ser o autismo? Quais são esses sinais? Desde cedo, ali, um ano e alguns meses, a gente já começa a perceber dificuldades, principalmente na comunicação. A gente não fala só linguagem, porque às vezes a criança ela não consegue falar, verbalizar, mas ela consegue se comunicar de alguma forma. Então a gente considera comunicação. Certo? Então, por exemplo, com um ano e alguns meses, a criança ela já consegue responder ao que a gente fala, ela já consegue mais ou menos entender o nome dela, ela já consegue mais ou menos entender o que está acontecendo ao redor, e normalmente ela responde de alguma forma a isso. Seja olhando para a gente, ou seja olhando para o que a gente está olhando, ou seja tentando interagir de alguma forma com o que a gente está falando. Então, os primeiros sintomas eles começam a aparecer assim, em relação ao prejuízo que a gente diz nas habilidades sociais, que seria exatamente em termos de comunicação, que aí entraria a linguagem, né? A ausência da fala e, de forma geral, a habilidade de você estar enturmado, digamos assim, de alguma forma. Então, desde os primeiros aninhos ali, a criança ela já começaria a demonstrar alguns sinais. E aí, como se dá o diagnóstico mesmo? Existem exames? Não, é só uma análise clínica. Como é que é feito esse diagnóstico? Pronto. A gente costuma dizer que é uma análise clínica, é uma análise de observação, né? A gente pode seguir alguns parâmetros. A gente pode ir primeiro ao médico, que é o que acontece normalmente na prática. É ou psiquiatra infantil, ou um neurologista, ou um neuropediatra. E aí eles costumam encaminhar para os profissionais, que são normalmente psicólogos, fonoaudiólogos, terapeuta ocupacional, psicopedagogo. E aí a gente faz uma análise. No meu caso específico, eu costumo fazer o que a gente chama de avaliação neuropsicológica, que é uma avaliação mais aprofundada sobre o autismo. E aí a gente retorna esse paciente para o médico com todos esses relatórios, com essas opiniões dos profissionais, e a gente costuma fechar o diagnóstico dessa forma. E o tratamento? É feito um acompanhamento com esses profissionais? Existem medicações também? Como Pronto. É? O medicamento ele depende muito de cada situação. Normalmente a gente passa o medicamento para algumas situações específicas, como por exemplo, dificuldade de aprendizagem, a criança está muito desatenta, ou está muito agitada, ou está muito irritada, com dificuldades no humor. Então a gente dá medicamento de forma pontual. Não é todo caso de autismo que a gente vai dar medicamento. Não é obrigatório você dar o medicamento quando a pessoa tem um autismo. Então a gente vai definir de acordo com a análise dos profissionais. E aí quem define, principalmente nesse caso, é o médico, né? Essa questão do medicamento. E esse acompanhamento, ele tem que se dar ao longo da vida? E o acompanhamento, ele costuma ser constante, né? Porque assim, como a gente está falando de uma situação que ela não vai mudar, ela só pode modificar, por exemplo, o nível de prejuízo que a pessoa tem naquele momento, né?
Então, você precisa de acompanhamentos constantes com diversos profissionais. Então, por exemplo, você começa com um psicólogo para trabalhar questões sociais, comunicação, comportamento, aí você vai para o psicopedagogo para trabalhar questões de aprendizagem, fonoaudiólogo para trabalhar questões da linguagem, e por aí a gente vai caminhando. Nós estamos recebendo hoje no programa Saúde em Foco o neuropsicólogo Dr. Talisson Rocha, falando sobre o transtorno do espectro autista. Nós vamos agora para um rápido intervalo e daqui a pouco estaremos de volta conversando mais sobre esse assunto e trazendo as dúvidas do pessoal que participou, deixou perguntinhas lá no nosso Instagram. Então não sai daí, porque daqui a pouco a gente volta com o nosso programa. Educação, ciência, saúde, sociedade e muito mais informação para você. Os assuntos mais comentados da semana você acompanha no UERN-TV Notícias. Toda quarta-feira, às 11h30 da manhã, no canal 23.1 e também no YouTube da UERN-TV. Que tal desvendar pequenos e grandes mistérios comigo? Eu estou pronta para investigar todas as curiosidades e os principais assuntos da biologia. É isso aí, a gente vai se encontrar para falar sobre ciências humanas, plantas, animais, de tudo um pouquinho. E esses assuntos vão dar o que pensar, hein? Partiu? Biologando, toda quarta, 7h30 da noite, no Futura. Toda quinta-feira, às 11h30 da manhã, você confere o programa Saúde em Foco. Informações sobre diversas áreas da saúde com profissionais especializados para tirar todas as suas dúvidas. Toda quinta-feira, às 11h30 da manhã, no canal 23.1 e também no YouTube da UERN-TV. Tem músicas que eu escuto e eu me arrepio, eu me emociono, traz um sentimento diferente. Buscando boa música? Bora lá! É só entrar no embalo desse Brasil de muitos ritmos, de várias vozes, de todos os cantos e recantos do nosso país. Você vai ficar com o ombrinho balançando, com a cabecinha balançando e curtindo o som. Baixa Musical, todo domingo, a partir de 9 da manhã, no Futura. Já estamos de volta com o programa Saúde em Foco, ao vivo. Você que está nos acompanhando pelo YouTube, pode deixar o seu comentário, a sua sugestão de tema, a sua dúvida sobre o tema de hoje, que é transtorno do espectro autista. E por isso nós estamos recebendo hoje aqui no nosso programa, Dr. Talisson Rocha, ele que é neuropsicólogo. E agora nós vamos então saber quais são as dúvidas do nosso público sobre esse assunto. É o quadro Quero Saber. Vamos lá, então. A primeira pergunta, Ellen Galdenso e Maria Moraes perguntam: quais profissionais estão aptos a diagnosticar e fazer o tratamento? Pronto, o diagnóstico, de forma geral, ele é feito pelo médico, né? Nós contribuímos, né, os demais profissionais que a gente comentou, o psicólogo, o fonoaudiólogo, o terapeuta ocupacional, o psicopedagogo, a gente costuma contribuir com... Mas quem fecha o diagnóstico costuma ser o médico, que pode ser o neuropediatra ou o psiquiatra infantil. Normalmente, né? Assim, quando a gente está falando mais de criança. Mas é esse médico, o neurologista e o psiquiatra. Ok. A Maria Moraes também quer saber: os pais conseguem perceber sintomas no filho ainda bebê? Bebê é muito difícil para uma pessoa que tenha pouco contato. Mas assim, perto de um ano fica mais fácil. Dá para a gente ver alguns sinais, principalmente em relação ao olhar da criança, porque a criança ela começa a responder chamados, ela começa a sorrir quando a gente faz alguma gracinha, alguma coisa do tipo. E aí algumas crianças com autismo, elas costumam ter dificuldade. A gente está brincando com ela, ela não tem muita reação, ou ela está com o olho virado, olhando para qualquer outro ambiente. Às vezes, quando está amamentando, ela não olha no olho da mãe. Ela, às vezes, pode ficar olhando para qualquer outra direção que não seja o rostinho da mãe, né? Que seria o mais próximo ali da amamentação. Então, existem alguns sinais, mas assim, não é tão simples de fazer isso nesse primeiro momento, não. Certo. Vamos lá, temos mais uma pergunta aqui. Marília Cavalcante e também o Valderlânio Matos.
fizeram a mesma pergunta. Eles querem saber se o autismo pode ser hereditário. Certo. Existe sim essa possibilidade, né? A gente até, quando a gente está recebendo alguns pacientes, eles vêm com os pais, a gente costuma ver alguns sinais do autismo nos pais. O que acontece? Muita gente, principalmente que tem aí perto dos 30 anos ou mais, elas não receberam esse diagnóstico, assim, não se falava sobre autismo, né, antigamente. Uhum. Então, muita gente passou despercebido, né, e até com o diagnóstico do filho, eles conseguem perceber que tem o autismo. Eu também fazia isso quando era pequeno, ou então eu faço isso agora, eu tenho dificuldade de socializar, coisas desse tipo. O pai começa a perceber também. Então, inclusive, as pessoas, muitas vezes, eu já vi gente se questionando assim, por que que antes não existia o autismo e hoje existe tanto? Na verdade, existia e não se sabia, não se fazia o diagnóstico. Antigamente, né? Antigamente a gente dava muitos nomes, né? Até apelidos, né? Chamava de doidinho, de atrasado na escola, uhum. né? Alguns pais comentam isso, que tinham essa dificuldade, que eram muito taxados, mas que nunca passaram por diagnósticos ou alguma coisa do tipo. Vamos lá, temos mais uma pergunta aqui. A Gabriela Lima quer saber... Como uma pessoa adulta manifesta o TEA? Assim, quando no adulto a pessoa ela não vem com sintomas graves, né, principalmente que tenham relações com a deficiência intelectual, elas normalmente vão apresentar esses sintomas em situações específicas como no trabalho ou em relacionamentos. É muito comum a gente receber, por exemplo, pessoas que estão na universidade, seja professores ou seja pessoas que estejam se formando, e elas começam a perceber que alguma coisa não está funcionando. Então, por exemplo, às vezes é a pessoa que não está conseguindo interagir com os colegas, né, que não está conseguindo, o professor não está conseguindo dar uma boa aula, está percebendo que o barulho da turma incomoda, ou que a rotina está atrapalhando, alguma coisa do tipo. Ele começa a ver alguns sintomas e aí eles vão atrás do diagnóstico. Mas, normalmente, a gente consegue perceber que está mais relacionado a isso, a relacionamentos, né? Ou trabalho. Muito bem. Já temos aqui alguns comentários no nosso YouTube. O Franciélio Gomes fez também a pergunta que eu falei agora há pouco, perguntando se o autismo pode ser hereditário. Obrigada pela sua participação. E também o Valderlânio Matos está fazendo uma outra pergunta. Ele diz, minha sobrinha fez 3 anos e ainda não fala nada. Pode ser autismo? Assim, quando a gente vai fazer o diagnóstico, a gente precisa de alguns sintomas. A gente não pode dizer que só por um sintoma a gente pode dar o diagnóstico de autismo. Esse atraso na comunicação, na linguagem, ele pode sim ser um sintoma do autismo, mas ele não, por si só, não seria... Por si só não se caracteriza, né? Totalmente. Então, assim, a gente normalmente dá um prazo para a criança ter esse desenvolvimento, né? Então, assim, na idade que ela está, ela ainda teria... Que ela já deveria estar falando, mas não necessariamente seria considerado um autismo por ela não estar falando ainda. Então, assim, a ideia é que a partir de agora ela já comece a desenrolar mais a fala. Uhum. Vamos lá, mais uma participação. Elidiane Santiago e Rafael Irineu querem saber. Atualmente já se sabe ou existem estudos mais avançados sobre o que pode causar o TEA? Existem muitas situações que a gente considera como hipóteses, né? Existe, por exemplo, a ideia de que alguns transtornos, eles podem causar o autismo. Mas a ideia geral que a gente coloca é mais situações genéticas mesmo. Porque como é muito difícil dar uma coisa específica, um diagnóstico específico, um motivo específico, então a gente coloca mesmo de uma forma mais abrangente. Não existe ainda um denominador comum. Inclusive, o nome transtorno tem muito a ver com isso, né? Normalmente, a gente não chama o autismo de doença. Um dos motivos é por causa disso, porque você não tem um fator que determine e você consegue bater o martelo e dizer que é aquilo, isso. Né? Algo mais amplo. Isso, é por isso que a gente fala de transtorno. Um dos motivos, como eu disse. Certo. Mais uma participação aqui, a Márcia Maria, ela pergunta... É possível uma pessoa sair do espectro moderado para o leve? Em relação ao nível que a gente costuma dizer, ao grau que algumas pessoas falam, tem sim a possibilidade, porque isso depende muito do nível de autonomia e dependência que o sujeito tem. Então, por exemplo, hoje eu posso estar com 10 anos de idade, nunca tive intervenção nenhuma, assim, nunca passei por psicólogo nem por outros terapeutas, e estar com bastante prejuízo e atualmente a minha situação ser considerada moderada. Mas é a partir do momento que eu começo a passar por esse tratamento, eu posso sim diminuir para o leve. Então,
O autismo, ele não some, mas em relação ao nível, sim, ele pode alterar. A ideia é que nunca se agrave, né? Certo. Entendi. Vamos lá, mais uma pergunta. A Márcia Pinto quer saber: o que caracteriza cada nível? Leve, moderado e severo. E é correto designar assim, dessa forma? Isso. No próprio manual que a gente usa para diagnosticar, ele fala dessa forma, ele divide. Isso não é só no autismo, é porque a gente está falando muito hoje em dia do autismo e esse nível, mas em outros transtornos, quando a gente vai ver, existe também essa nomenclatura de leve, moderado e severo. O que define, como eu disse a vocês, é a questão da independência, é quanto o sujeito consegue ser funcional no dia a dia. E isso está muito vinculado à questão da... Assim, é mais constante a gente perceber que crianças que têm algum nível de deficiência intelectual, o que antigamente se chamava de retardo mental, elas costumam ter prejuízos maiores na funcionalidade, né, para fazer atividades do dia a dia, para aprender, para se comunicar. E aí é muito mais comum que essas pessoas com essa deficiência intelectual elas apresentem quadros mais moderados. Porque aí são pessoas que, além dos sintomas do autismo, vão ter outros sintomas que vão prejudicar o dia a dia delas e, consequentemente, quanto mais prejuízo, maior nível, digamos assim. Muito bem, temos aqui mais uma pergunta. A Débora Alencar quer saber: quando a pessoa é diagnosticada já adulta, a resposta ao tratamento é mais lenta? Isso depende muito. Existem muitos casos de pessoas com autismo que não foram diagnosticadas antes, mas receberam algum tipo de auxílio durante a vida ou aprenderam na mar, digamos assim, empurrando, né? Então, assim, eu consigo desenrolar algumas coisas por eu ter presenciado essas situações e ter aprendido a lidar com isso, né? Não é bom, não é fácil, às vezes a pessoa sofre muito, mas acaba que, nesses casos, fica, entre aspas, mais fácil porque a pessoa meio que já se preparou para essas situações. Mas em casos mais graves, que a pessoa tem um prejuízo muito maior e eles estão sendo adulto, aí fica um pouco mais difícil. Porque existe uma questão até biológica, né? Estrutural do cérebro, que aí fica um pouco mais difícil de acessar, de colocar informações novas e tudo mais. Fica um pouco mais difícil nesse sentido. Você falou, doutor Thales, que um dos sintomas é a dificuldade de sociabilização daquela criança. E aí eu pergunto, essa criança, quando crescer, é possível que ela tenha uma vida normal, inclusive uma vida profissional, ou o autismo poderá dificultar também nessa fase da vida dela? Essa é uma pergunta muito interessante, porque se a gente pensar, por exemplo, em mercado de trabalho, e a gente está recebendo muitos diagnósticos de autismo atualmente, a gente fica pensando como é que vai ser o mercado de trabalho no futuro. Sim, né? Sim. Como é que esse pessoal ele vai conseguir estar no mercado de trabalho, como é que a gente vai conseguir, em termos até financeiros, sustentar o nosso país, né? Então, assim, existe sim a possibilidade dessas pessoas estarem nesse mercado de trabalho, mas normalmente fica mais fácil quando existem leis que amparem essas pessoas e quando o tratamento ele começa mais cedo. Porque quanto mais cedo você começa, mais funcional você torna essa pessoa e, consequentemente, você dá a oportunidade dela estudar, ir para a faculdade, né, participar do mundo universitário e, consequentemente, entrar no mercado de trabalho. E por isso a importância também da gente estar sempre informando as pessoas isso, sobre isso. O tempo todo, né? Para buscarem o tratamento com antecedência, não é isso? Isso. Eu queria saber também de que forma as famílias, também nessa parte de socialização, de que forma a família pode ajudar aquela criança a tentar se socializar, a interagir? Eu vou dizer assim, uma coisa que a gente não deve fazer, que a gente ainda vê com frequência, é você excluir a criança da sociedade. Existem alguns pais que, por medo, pelo medo do julgamento, por medo da criança fazer alguma coisa que seja considerada errada, os pais acabam tirando a criança desse contexto, né? Às vezes os pais não querem levar para a escola, às vezes os pais não querem levar para a terapia, porque estão com vergonha. Até na terapia mesmo os pais passam por isso, né? Ah, meu filho dá muito trabalho, já passei por vários profissionais, ele é muito difícil, não sei o quê, não sei o quê e tal. E aí acaba que ele deixa de ir para esses locais e a criança ela tende a ter regressão. Aí, então, você não deve deixar o tratamento, não deve ficar isolado com seu filho por causa disso, não. A gente tem que estar sempre expondo essas situações, até para a criança entender como funciona e tentar manejar, né? E para que as pessoas consigam ver e aprender a lidar com isso, né? Para que o preconceito ele vá sempre diminuindo. Pronto, era essa outra questão que eu ia tocar agora, a do preconceito.
Os pais relatam bastante questão de preconceito, muito, da criança se sentir excluída na escola ou em, muito, até em outros ambientes? Muito. Alguns pais falam que às vezes percebe até que alguns profissionais da escola meio que comemoram, entre aspas, quando a criança não vai. Nossa. A gente, inclusive as escolas, né, não, precisariam ter mais um preparo também profissional. Eles não vão comemorar abertamente, mas... Não, mas, claro. A ideia que eu estou falando é que parece que dá essa sensação, os pais, eles percebem que como se o filho não fosse bem aceito naquela escola. Fora que existem muitos pais que relatam que o filho não é matriculado. Enfim, existem muitas demandas aí em relação a isso aí. Então, mais uma vez, ressaltamos aqui a importância desse assunto, tão importante para a gente conscientizar as pessoas, ficarem informadas, entenderem o que é o autismo, saber que existe um tratamento, é possível fazer um acompanhamento para a criança, para que a criança possa ter uma vida normal, uma vida mais tranquila e se sentir também inserida na sociedade. Nós estamos chegando ao final do nosso programa Saúde em Foco de hoje. Gostaria de agradecer pelos esclarecimentos e dizer que nossas portas estão abertas para quando quiser voltar novamente. Eu que agradeço. Valeu, é isso, gente. Obrigada por sua companhia, obrigada por sua participação, pelas perguntas que vocês enviaram, e dizer que toda semana nosso tema estará lá no Instagram para você mandar suas perguntas, tá certo? Um abraço e até o nosso próximo programa. Tchau, tchau!